Então, meus amigos, estamos aqui chegando no bairro da Jureia, aqui em Peruíbe. O canal Dedineu está sempre trazendo novidades por aqui. Estou eu aqui com o Moreira e o Dirceu, dois amigão aqui. Estamos indo lá para a Barra do Una, onde a gente ficou sabendo que tem algumas incidências que houve essa semana. Então nós estamos indo lá falar com o pessoal. O Dirceu aqui que conhece lá o pessoal, ele que trouxe a notícia. A gente está procurando ver o que a gente pode trazer de novidade, aproveitando esse final do ano, que o canal Dedineu está procurando trazer o melhor possível da ufologia do Brasil aqui para todos vocês. Estamos agora chegando aqui ao portal. Aqui está muito bonito, aliás, um sinal muito legal. Eu me lembro de alguns anos que eu estive por aqui. Olha aí, muito bacana. Aqui tem a entradinha aqui da Jureia, né? Estamos indo aqui para a praia de Garaú. É interessante, gente. Me recordou um período há muito tempo atrás, quando era garoto, que eu subia isso aqui com umas lanterninhas feitas com lata de ervilha com uma vela. Eu mais uns amigos, a gente pegava para acampar aqui no Guaraú, né? E eu tô vendo tudo diferente. Logo mais aqui a gente vai passar ali perto onde tem o portal da Kibis, a Pedra da Serpente. Não é isso mesmo, Moreira? Fala alguma coisa aí, Moreira. Aqui a gente já está subindo a Serra dos Itatins, né? Daqui a pouco estamos chegando ali no portal da Serpente, famoso. Aqui é uma rocha que tem esculpida uma serpente, e onde tem uma lenda que daqui a pouco a gente vai falar dela. Então, Moreira, porque o que está acontecendo aí, Moreira? Inclusive, hoje você chegou a trazer os equipamentos para a gente fazer medição. A gente vai ficar para uma segureta. Olha, gente, o que a gente está procurando fazer é o seguinte: a gente está fazendo um levantamento apenas, bem rápido, a respeito desse local, que é lá na Barra do Una. Estamos pretendendo chegar até lá, que tem lá diversos caiçaras que falaram sobre aparecimento de algumas luzes esta semana. Legal? Então vai ser muito bacana, acho que a gente trazer essa matéria para encerrar o ano aqui de 2019, com o qual eu mando um beijão a todo mundo aí, um Feliz Natal, né? Que daqui a pouquinho a gente vai estar estourando a nossa champanhe e comemorando com os nossos amigos. Então, gente, vamos aguardar agora a gente chegar lá na Barra do Una para ver o que, que vai rolar lá. É, e aí no andamento aí as cenas bacana que a gente vê aqui, a gente tá gravando. Nós estamos atrás aqui de um caminhão, não dá para passar aí. Vamos dar uma desligadinha aqui, depois a gente retorna. Um abraço, gente, aguardo. As obras aqui, ó, em Guaraú, tá vendo? Eu, quando eu vim aqui, nem existia nada disso. Aqui não era nem asfaltado, gente, quando eu vim aqui, tá? Pra vocês terem ideia. Então, tá o Dirceu aí. Quer falar alguma coisa aí, Dirceu? Não, eu tô querendo saber. Não, você tá aí. Fazendo uma rima aqui, ó. É, aqui realmente é uma estrada. É uma estrada bastante difícil. É, e ainda estão em obras, né? Provavelmente obras pra... por causa agora do final de ano. Então a gente vai ter que ter um pouquinho de paciência, né? Eu vou dar uma desligadinha aqui, eu volto daqui a pouquinho. Quando tem essa abertura aqui que o pessoal para. Olha que lugar bonito, hein, meu? Putz, a merda, caramba. Ó, a pedra da serpente é aqui, muito, né? Lindo aqui, viu, meu? Puxa vida, aqui, muito, ó. Bonito, viu? Aqui, né? Costa aqui. Né, meu amigo? Cuidado, pena que mal tá dando aqui pra pegar o mar. Mas aqui dá pra pegar. Então vamos ver aí, gente. Eu vou tentar pelo menos fazer uma gravação aqui da Pedra da Serpente. A gente tá procurando. Quer que eu saia agora? Eu ia
Você consegue sair? Eu consigo. Não tem espaço. Não, peraí. Peraí, pega aí que eu vou pegar. Eu vou tentar, olha, gente, que bonito, que lugar maravilhoso que é aqui, Guaraú. Hein, gente? Olha só que lugar bonito, muito bom, muito legal. Então aqui logo em frente fica a Pedra da Serpente, né? E então é isso que o canal está procurando trazer para todos vocês. Um lugar maravilhoso. Tá vendo várias. Tem várias ilhas aqui, muito legal. Então a ideia é ali embaixo, ali está a cidade de Peruíbe, né? Tá? E nós estamos aqui, ali embaixo está o mar, né? Está o mar. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui, ó. Apenas para mostrar para vocês. Então é isso, gente. O canal do Edneu está tentando fazer uma proposta agora diferenciada. Então essa é a grande e famosa Pedra da Serpente. Aqui é o que dizem algumas pessoas. Eu já passei diversas vezes a noite aqui, né? E quando eu era garoto eu vim acampar muito aqui. O Moreira, ele até comprou alguns equipamentos para poder justamente fazer uma varredura aqui dessa pedra. Então a gente está aproveitando que estamos aqui em frente, estamos procurando mostrar para todos vocês. Aqui acredita-se que exista um portal. Algumas pessoas de madrugada já viram, inclusive a própria literatura dos casos ufológicos aqui da cidade aqui de Peruíbe, né? Aqui na estrada de Guaraú. Então é muito interessante. Então tá ali o nosso amigo o Moreira, que ele já estuda essa pedra aqui há muitos anos. Inclusive ele adquiriu uns equipamentos que tem essa parte aqui, que é a parte do foco principal, parece que é uma espécie de um nó que existe aqui nessa região. E o que a gente está procurando da melhor forma fazer aqui. Ô Moreira, essa parte é nesse nó aqui, não é, Moreira? Entendeu, gente? Então você vê, é muito estranho. Na verdade ele está fazendo um levantamento, né? Nessa parte aqui, né? Então toda essa parte aqui que acredita-se realmente que tem incidência de um portal. Algumas pessoas passando por aqui à noite notaram uma luminescência, né? E parece que até seres saindo daqui. Então, gente, é tal negócio. Os casos ufológicos são incríveis, né? Não dá pra gente realmente saber. Eu gostaria que até o pegasse aqui. Você quer falar alguma coisa, Moreira? Eu queria que pelo menos você falasse alguma coisa aqui. É sobre isso aí. Pessoal, ó, é interessante que a pedra, vista aqui, ó, de perto, ela tem um esculpido aqui, ó. Quer mostrar aqui de perto? Ó, foi entalhado bem aqui, se vocês perceberem, ó. Entalhado, que seria as partes da serpente, ó. Tá vendo, ó? O que tá acontecendo, que eu tô observando aqui, ó. E é de um tempo pra cá. Aqui é, ó, a largura do que foi esculpido. Isso aqui é desde o tempo que os anchietas, jesuítas andavam por aqui. Aqui era uma picada, onde passavam animais. E ali embaixo, acompanha aqui, ó. Ali embaixo, é que hoje está movimentado aqui, ó. Bem aqui, os índios passavam ali, ó. Então os índios passavam ali, nessa picada que é aqui onde tem, eles avistavam bolas de fogo aqui. E bem aqui, assim, muitas vezes foi visto um ser alto, né? 2 metros de altura, cabelo longo, vestido de branco e tal, que ele chegava aqui e observava. Nunca teve nenhuma história de violência, nada. E até hoje, né? Eu tô falando observava, mas até hoje diz a lenda que esse ser aqui, as pessoas que passarem na madrugada aqui, podem encontrar esse ser aqui saindo, que aquela pedra era uma caverna, segundo a lenda. E depois o que aconteceu? Um dia esses índios passando lá embaixo viram que essa pedra ficou tipo soldada, ela fechou, e dizendo que ali era um portal e o ser passa por ali. Um outro caso interessante, que bem daquele lado, ó, não sei se você consegue, lá até tem um barquinho lá, ó, ali é a Ilha das Cobras.
Então diz... Tentar puxar a Ilha das Caldas. Tá meio ruim para ver aqui. Aquela ilha maior lá, Ilha da Queimada Grande. Bom, gente, eu não sei se tá dando para eu pegar aqui, né? Porque tem muita luz aqui, eu não tô conseguindo enxergar direito. Mas a Ilha das Cobras é ali. É, ali tá. Onde tem a famosa Jararaca Ilhoa, né? O que que acontece? Antigamente, muitos e muitos anos atrás, o derretimento das geleiras, esse mar ele veio subindo. Então alguns animais que estavam naquela ilha conseguiram sair de lá. E as cobras não conseguiram, porque o mar aos poucos foi subindo, subindo. E o que que aconteceu? Essas cobras tiveram que se adaptar à vida numa ilha rochosa, onde elas bebem água das poças que ficam de água nas pedras e se alimentam de animais. E aprenderam a dar os botes dela, subir em árvore e pegar. Muito interessante essa história. Né? Depois dá para colocar alguma coisa aí escrita, mais detalhada, sobre a Ilha da Queimada Grande. Queimada Grande por quê? Algumas pessoas que tentaram viver lá no passado, elas queimavam, faziam uma queimada na ilha para justamente se livrar das cobras, né? Ó, é o seguinte, gente, aqui é o seguinte, quem tá falando aqui é o Moreira, o Carlos Moreira, né? Ele que é o grande editor aqui da Máquina de Mistérios, tá vendo, gente? O que eu já praticamente ouvi foi justamente isso, né? Agora o lugar aqui, gente, é muito bonito, né? Tá o Moreira lá, a gente tá procurando gravar a grosso modo aqui, da forma que der, né? Tá o nosso veículo tá ali embaixo. Até aqui não dá nem pra parar, é um lugar bastante perigoso. Então tá aí o Moreira procurando fazer algumas imagens, né? É uma pedra gigantesca, tá vendo? Ela vai até lá em cima. Tá? Isso aí para aquelas pessoas que não sabiam, na verdade, que ouvem falar sobre a grande pedra da serpente aqui em Guaraú, né? Na estrada do Guaraú. E a gente está indo até o Barro do Una para saber o que está acontecendo lá, que o pessoal andar avisando aqui para o Dirceu que teve umas aparições. Então a gente vai tentar pegar o depoimento lá, vamos ver se a gente consegue. O que ele me falou é que as pessoas são muito restritas em abrir a boca lá, né? São pessoas que... Tem até o pessoal aqui andando de bicicleta aqui, né? Olá, tudo bem? Como é que vai? Tudo bem? Escuta, quer dar uma entrevista? Vocês conhecem bem a região aqui? Conheço. Você já ouviu falar nessa Pedra da Serpente aqui, sobre uns eventos aí meio incrível que acontece aí? Lugar muito bonito. Eu estive aqui há uns 20 anos atrás, rapaz. Tudo diferente hoje. É. Muito bonito, é verdade, é. Tem casa aqui, vem ficar se bem. Ah, legal. Obrigado aí, viu? Valeu aí. Tá, brigadão. Tchau. Bom, então, amigo, acho que vamos dar uma encerrada aí. Vamos pegar caranga e vamos lá pro Una, né? Vamos lá. Vamos dar prosseguimento. Vocês estão dispostos realmente a fazer essa cobertura? Sim, vamos lá. E aí, Dirceu? Será que a gente vai encontrar o pessoal lá hoje? Até o fim. Você marcou alguma coisa, Dirceu? Não, ainda não. Fala alguma coisa, Dirceu. Não tem nada marcado. Nós vamos chegar chegando. Chegando mesmo, assim? Chegando. E se ele não quiser atender a gente, como é que vai ficar? Eles vão dar um jeito, sem dúvida. No papo a gente consegue resolver. Então é isso aí, gente. Aqui é o Dirceu, o grande Dirceu, né? Tá dando um apoio aqui pra gente, né? Como nosso guia. Tá vendo que o canal do Edneu aguarda daqui a pouco? Ficam todos aí a postos, que com certeza muitos casos como este será relatado. Nós estamos aqui a campo, eu, o Carlos Moreira, o nosso amigo aqui, que ele é o nosso guia, ele que conhece bem lá a entrada dos indígenas, que é o Dirceu aqui, o grande Dirceu, que ele é o nosso amigo que está nos... encarregado de nos levar até uma aldeia indígena lá na Barra do Una. Então nós estamos indo para lá e fizemos o quê? Aproveitando, e a gente deu uma paradinha aqui na Pedra da Serpente, com o qual é o seguinte, gente, segura aí, não saiam daí, que tem muita coisa para rolar aqui ainda, tá bom? Até mais aí, um abraço! Obrigado aí, gente, um bom final de ano aí para vocês, tá? Vamos aí!